E olá, meus amigos! Tudo ok? Quem falou Akira, e hoje trago para vocês um vídeo de como pegar a arma mais forte de Watch Dogs. Isso mesmo, eu vou ensinar vocês a pegarem a arma mais forte de Watch Dogs. E é bem facinho de fazer isso. Primeiro, ó, progresso. E escoltas criminosas. Quando você comprar as 5, mais ou menos assim, 5 escoltas criminosas, desbloqueará essa arma aqui, ó. Ela estará no seu inventário após você completar, entendeu? Depois é só pegar ela. Essa chama destruidora. Tem duas balas por como é que é? Por negócio que carrega, sabe? Então, mas é muito boa, ó. Dois tiros, ó. Um carro desse aqui, ó. Acertei, acertei, ó. Destrói o carro, já era, destruiu. Eu vou pegar um carro aqui, deixa eu ver. Posso ser isso aqui. Tem alguém ligando pra polícia, mas não vai ligar porcaria nenhuma. Pronto, ó, esse carro aqui, tá vendo? Puf, já destruiu. Deixa eu ver, dá pra entrar nele? Não dá, viu? Esse aqui é a mais forte do jogo. Tem dois tiros, mas é boa. É boa. Agora vamos testar ali. Parece ser um negócio ali de. E como é que é os nomes daquele negócio? Eu não sei o nome desse negócio. Aqui, ó. Espera. E que pronto, o jogo nem vai aparecer. Vou testar essa arma nele. Isso, vai. Dá logo. E você é um filho da mãe. Ai, não. Não. Não errei ainda. Ó, ótimo. Atravessou ali, ó. Ótimo, gostei, gostei. Essa é muito boa, foi a verdade. Vamos fazer alguma zoeira aqui enquanto isso com essa arma. Toma. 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 Ali, ó. Tem que ter uma sniper, é muito boa também, né? Porque você tá de longe. Tenta ligar pra polícia aí. Deixa eu ligar pra polícia. Vem cá, vem. Dá esse celular pra mim, vai. Isso mesmo, bom mesmo. Toma. Comprou o quê? Não, quero ver, agora eu tô curioso. Comprou um megafone. Ah, muito bosta. Vamos ver. Toma. Calma. Ai, nossa, me desculpe. Não era pra fazer isso. Vocês viram que eu consertei a mulher, atravessou a bala. E passou, acertou no carro. Nossa, essa arma aqui é muito boa. Ah, a polícia tá dizendo por quê? Que fiz? O telefone tá tocando, eu não vou atender. Errei. Você vem pra cá. Ai. Então é isso, né, pessoal? Se gostou, deixa seu like favorito, porque isso vai me ajudar muito na divulgação do vídeo. E se não é inscrito, por favor, se inscreva para receber mais vídeos desse canal. E em breve terei mais alguma coisa de Watch Dogs. Algo bem legal que vocês vão gostar. Se vocês não gostarem, vou matar todo mundo com essa arma aqui. Ah, destruidora! Destruidora! Ah! É. Vamos testar no helicóptero. Eu quero testar no helicóptero de. Yeah, o helicóptero já era. Ai, que é uma boa. Opa, e a polícia? Obrigado por terem visto, hein? Adeus.